Olá, muito bom dia, meu amigo, minha amiga. Seja muito bem-vindo, bem-vinda ao Agro Record deste domingo. Hoje, 17 de setembro de 2023, o programa, olha, tá imperdível. Confere só o que a gente preparou para você. Chegou o tempo de jabuticaba. Uma fazenda em Hidrolândia é famosa por produzir todos os anos cerca de 2 mil toneladas de jabuticabas pingo de mel. A cigarrinha praga que arrasa lavouras de milho reduziu a produção em Goiás em 40%. A pamonha goiana está sendo feita com milho de outros estados. Vamos falar também da participação das mulheres na agricultura, que está mais ativa com o surgimento de cooperativas e também cursos de capacitação. E claro, né, gente, domingo é dia de receitinha. Hoje, a receita vai levar um ingrediente que os goianos amam, o pequi. E sempre acompanhada com uma ótima música, dessa vez é aquele modão bem raiz, o grupo 10 Cordas. Alô, Goiânia! Alô, Goiás! A gente já tá no ar com o Agro Record. Vem com a gente. Quem aí gosta da jabuticaba? Eu adoro. E chegou o tempo de jabuticaba, né, gente? Uma fazenda em Hidrolândia é famosa por produzir todos os anos, olha só, cerca de 2 mil toneladas de jabuticabas pingo de mel. O negócio surgiu há 76 anos. Além das vendas das frutinhas, ainda tem vinícola, doceria, sorveteria, tudo isso dedicado a um único sabor. Da jabuticaba, claro. Quem vai contar tudo pra gente é o Gabriel Almeida. Chegamos em Hidrolândia, cidade que fica a 36 quilômetros de Goiânia. Aqui nós encontramos um dos maiores produtores de jabuticabas pingo de mel do Brasil. São 172 hectares com 42 mil pés da fruta. Eles começaram a ser plantados lá em 1947. Em média, são colhidas 2 toneladas de jabuticaba por ano. Por causa das chuvas que chegaram mais cedo esse ano, a temporada deve durar só 45 dias. A gente começou a irrigação por volta do dia 15 de julho e a chuva veio agora final de agosto, então essa setorização termina, né? Ela, a partir que chove, aí já vira uma etapa só, né? Então esse ano nós vamos ter uma safra mais curta um pouco. Essa safra mais curta é por conta dessa chuva em agosto que para você atrapalhou. Sim, para quem mexe com a irrigação atrapalha, né? Atrapalhou bastante. Então, hoje a gente vai ter uma safra aí no máximo 20 de outubro. E a produção é sustentável. Por causa do sistema de irrigação, o uso de inseticidas não é necessário. A gente só faz o trabalho de irrigação no pomar, então você não quebra a dormência dos insetos. E com isso você não está usando o agrotóxico e nem o inseticida. A fazenda do Paulo Antônio foi a primeira a produzir vinho de jabuticaba em Goiás. São mais de 15 mil garrafas produzidas por safra. Além do vinho, eles também produzem doces, aguardente, geleias, sucos, sorvetes. Até rapadura tem de jabuticaba, então vários doces, né? A gente esse ano lançou uma linha de doce muito boa. Então, acho que deve ter umas 30 variedades de produto aqui, a base de jabuticaba. Para os produtos, a jabuticaba não precisa ser grande, mas tem que estar bem madura e com muito açúcar. É aí que entra os visitantes. Eles chegam mais cedo e aproveitam essas delícias. São mais de 50 mil pessoas por temporada. Primeiro é o turista, né? Ele tem todo para ele escolher, para ele chupar, para ele fazer o dia dele. Quando termina essa parte de turista, a gente vem com a parte de indústria, é o que sobra, né? Porque na indústria eu não preciso de jabuticaba grande, eu preciso de jabuticaba que contém mais açúcar, mais doce. Então ela bem madurinha é que ela vai dar o rendimento lá na indústria. É o caso dessa família de Goiânia. É a segunda vez que a Maria Flor vem visitar o jabuticabal com a mãe. Esse ano elas trouxeram o pai, que é pernambucano.
aproveitar esses momentos aqui com a família, num lugar assim, a natureza assim tão bonita, né? Preservado, mostrar que o agro preserva a natureza. Eu vim e foi muito bom, eu gostei, daí agora depois da pandemia é a primeira vez que eu volto e estou gostando muito. Ah, eu acho uma delícia aqui, acho um luxo essa fazenda. A fruta é deliciosa, a natureza aqui é exuberante, é maravilhoso. Eu recomendo muito esse passeio. Eu acho que o goiano tem que vir aqui conhecer. Você viu aí que tem muitos produtos que são derivados da jabuticaba, mas eu queria aprender um. E quem vai me explicar como fazer a geleia de jabuticaba é a vovó Tina, né, vovó? Isso aí. Tudo bem com a senhora? Tudo jóia, graças a Deus. Me explica um negócio. Essas jabuticabas que estão aqui foram colhidas ali do pomar? Foi. Foi colhida agora de manhã. Agora nós vamos arrebentar ela para fazer, porque eu faço é muito, né? Mas agora eu vou ensinar um pouquinho. Vai fazer um pouquinho para o pessoal de casa ter a oportunidade de aprender também. Pega a jabuticaba aqui e leva para fazer lá, né? Para a receita de hoje serão necessários 300 gramas de açúcar, meia xícara de água, um suco de limão e 1 quilo de jabuticaba. Primeiro passo aqui é qual, hein, vovó Tina? Agora eu já arrumei ela, lavei bem lavadinha, tirei os cabinhos. Agora eu vou pôr para arrebentar. Aí meio xícara de água. E aí coloca no fogo e deixa aqui por mais ou menos quanto tempo? Acho que uns 20 minutos, 30 minutos, ela, porque é pouquinha, né? Ela arrebenta. Já está quase pronto aqui para coar. Aí deixa esfriar, aí depois coa. Agora chega numa das partes mais importantes, né? Nós tiramos o caldo ali das jabuticabas que foram estouradas no fogo e volta esse caldo para o fogo novamente, né, vovó Tina? Isso. Aí põe um açúcar, 300 gramas de açúcar. Tira a espuma bem devagarzinho por cima. Tira de novo até ficar o caldo, aí já o caldo já tá grosso. Vou mostrar pro pessoal de casa como é que tá a consistência dela. Tá vendo aqui que tá um pouco mais grosso, né, dona Tina? Isso, tá mais grosso. E o ponto dela, vocês fazem assim, ó, vocês mexem bastante, aí depois pega a colher, faz assim. Quando ela demora pingar, já é o ponto dela. Eu acho que agora já chegou no ponto, né, vó? Já chegou no ponto. Dela degustar ela, esfria, aí põe na geladeira e vai comendo até ela terminar. Olha aqui, tá pronta a nossa geleia de jabuticaba, ela foi pra geladeira, tá bem fresquinha agora. Vamos experimentar juntos? A senhora já deve ter aí, com certeza, esse sabor, mas a gente vai mostrar pro pessoal de casa. Um, dois, três e... Espetacular. Boa, né? E combinado com o queijo fica melhor ainda. Vó Tina, muito obrigada, senhora, por ensinar essa receita pra gente. Eu vou ficando comendo por aqui. Ai, que delícia de geleia. Eu já provei várias vezes. Amo, adoro os produtos da jabuticaba. A jabuticaba em si, eu quero mandar um beijo especial pra vó Tina, que é um amor de pessoa. Eu tive o prazer de conhecer a vó Tina e o Paulinho também, que sempre recebe a gente com tanto carinho. Realmente, esse negócio é espetacular. É um turismo também, né? É um turismo aqui de Goiás, porque atrai turistas não só pela fruta, pela jabuticaba, mas pelo lugar, que é incrível. Obrigada por receber a gente sempre tão bem, gente. Vamos aproveitar essa época de jabuticaba. Tem no sinaleiro, o pessoal tá mesmo... As árvores estão carregadas de fruto. E agora chegou a hora do nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. As vendas online podem superar as da loja física, já estão quase, né, gente? Isso sem falar que é uma ótima maneira de começar um negócio sem grandes custos. O Senar ensina as estratégias mais adequadas com o curso de empreendedorismo e gestão de negócios. Meu produto nas redes sociais, por onde começar? Então, já aponta aí o seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e começa já a sua inscrição, viu? A Mara Lima está aqui com a gente, ela é gerente de educação formal do Senar, e ela vai explicar para a gente como que vai funcionar o curso, porque eu tenho certeza que todo empreendedor
que é esse curso. Mara, seja bem-vinda. Obrigada. Justamente, né? E nós sabemos que as redes sociais hoje são canais importantes nessa questão de venda, de empreendedorismo. E o Senara está lançando agora esse curso, Meus Produtos nas Redes Sociais. Por onde começar? É um curso curtíssimo, mas um curso bastante interessante, porque ele vai tratar desde das questões de como surgiu essas redes, das questões, né, da história disso, até o passando pelo planejamento, né, e até em como fazer essas postagens, né? Que tipos de postagens são mais adequadas, como fazê-las, em que horário. Então, Nayara, fantástico. Eu imagino. Eu imagino que esse curso também foi criado pensando no produtor. E daqui a pouco a gente tem uma matéria sobre mulheres que empreendem no campo. E algumas vendem online. Esse curso, como que ele vai funcionar para o produtor, Mara? Aí é que tá, né? Nós sabemos disso, que tem produtores fazendo coisas fantásticas mesmo, produtos assim deliciosos, muito interessantes, mas que ficam às vezes muito restritos só àquele ambiente, né, dele, e não parte para o mundo, né? E as redes sociais trazem isso, essa oportunidade. Então é hora de entrar no curso, conhecer como fazer isso. Como é que eu vou fazer essa postagem para aumentar minhas vendas? Como eu faço para o meu produto ficar mais conhecido? Que dicas são essas? Então, no curso, você vai ver isso com muita clareza. Até porque a rede social hoje é o cartão de visita, né, Mara? E a gente tinha, assim, ainda tem panfleto que supermercado dava, mas você tem tudo na rede social. Claro, Nayara, mas é preciso saber fazer, né? Então, tem aí as técnicas e dicas. E esse curso veio para isso, para atender esse público que ainda está precisando aprender em como fazer isso, né? Totalmente então, chegou de graça. Agora, totalmente de graça, gente. Online, curtinho, é só entrar no site. Ai, gente, tá esperando o quê? Aproveita aí, ó, o QR Code está na sua tela, já aponta seu celular, tem telefone, tem site, não tem erro, né? Se não conseguir pelo QR Code, vai ligar, vai entrar no site, mas não perde essa oportunidade, não. Como a Mara falou, tudo tá na internet. Quando você se adequa, você consegue expandir mais o negócio. Mara, parabéns, tá? Obrigada. Um abraço para todos. Obrigada pela informação. Esse foi o nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Vamos para o nosso primeiro intervalinho. Daqui a pouco a gente vai falar como a cigarrinha diminuiu a produção de milho em 40%. Sabe aquela pamonha que você adora? Pois é, está sendo feita com milho de outros estados. E ainda, a participação das mulheres na agricultura está mais ativa com o surgimento de cooperativas e também cursos de capacitação, como esse que eu acabei de falar para você. Já já a gente traz essas e outras notícias do campo. Estamos de volta com o Agro Record deste domingo, agradecendo sempre a sua companhia aí do outro lado. A cigarrinha, uma praga que arrasa lavouras de milho, reduziu a produção em Goiás em 40%. E são dois tipos de cigarrinhas, tirando o sono dos produtores. Com a escassez do produto no mercado goiano, o preço da mão do milho passou de R$ 50 para R$ 75 reais a saca. E sabe aquela pamonha que você adora aí? Pois é, a maioria está sendo feita com milho de outros estados. José Carlos trabalha com pamonhas há mais de 40 anos. Dono de uma pamonharia no Jardim Planalto, ele vem enfrentando dificuldades para encontrar a matéria-prima, o milho, que está sendo comprado em outros estados. Está vindo mais de Guaíra, São Paulo, né, região que mais tempo manda para cá, e Unaí e Paracatu, Minas Gerais. É onde o pessoal resolveu plantar para abastecer o mercado interno Goiás. O milho é um dos produtos mais usados na culinária goiana. Dele se faz vários produtos e o que nenhum goiano consegue imaginar é ficar sem a tradicional pamonha nossa de cada dia. A falta do milho no mercado goiano tem uma justificativa. Segundo os produtores, além do período de estiagem, uma praga vem afetando as lavouras e prejudicando a colheita. Conhecida como cigarrinha, a praga já conseguiu reduzir a produção de milho em Goiás em 40%, o que vem desmotivando os produtores a optar pelo plantio dessa cultura. Além da cigarrinha do milho convencional que nós temos agora mais uma espécie aí que tem tirado o sono dos produtores. Nós também temos agora uma outra cigarrinha, uma outra espécie de cigarrinha capaz de também fazer a transmissão, né, de uma doença já
consolidada, né, que é uma doença chamada fitoplasma, né, que é também uma espécie de enfezamento. Como é uma praga totalmente nova aqui para nós, nós temos pouquíssimos relatos, né, de onde essa, até onde essa praga ela vai conseguir atuar e quais são as principais doenças que ela também vai poder transmitir. Segundo alguns produtores, a cigarrinha já derrubou a produtividade de milho em Goiás de 17 para 10 toneladas por saca de semente. Para os produtores, engenheiros agrônomos, é muito interessante que façam um monitoramento bem feito e que faça também a identificação de qual é a cigarrinha que você está tendo, né, que você está te causando problema na sua lavoura, para que você faça ali o manejo correto. Apesar de que o manejo para as duas, aparentemente, né, devido ao fato de uma ser muito nova, é basicamente o mesmo. Com pouco milho de qualidade no mercado, o jeito é trazer a matéria-prima de fora, de onde a praga não atacou as lavouras, o que deixa o preço do milho bem mais caro. Elevou em torno de 30% o valor do milho, né, e não tem como repassar para o consumidor final. A gente tem que arcar com essa diferença. Por causa da escassez do produto no mercado goiano, o preço da mão de milho verde de boa qualidade, que equivale a 60 espigas, passou de R$ 50 para R$ 75 nos últimos meses. A produção cai consideravelmente em função da estiagem e é claro, sim, que existe uma atuação maior da cigarrinha, que isso também traz mais um agravo para a questão da produção do produto. Né? Mas devo ressaltar que no momento o milho está um valor elevado, claro, porque ele tem que percorrer todo esse trajeto, vai ficar mais caro, mas o produto tem. É claro que, infelizmente, o consumidor talvez vai pagar um pouquinho mais caro. Os donos de pamonharias temem que a normalização demore a chegar por aqui, já que não há uma previsão certa da eliminação total da praga, que vem prejudicando a produção. Essa nova cigarrinha que está atacando as nossas lavouras, ela é uma incógnita ainda, porque a gente não consegue mensurar ainda qual vai ser a capacidade de dano que ela vai poder ocasionar, né? Então, estamos todos aí aguardando novos estudos, né, em relação a essa praga, para saber até onde ela consegue atuar. Já para a direção da Central de Abastecimento do Estado, a CEASA, a escassez do milho deve ser resolvida com a chegada do período chuvoso. Esperar normalizar o período chuvoso para que se aumente a produção do Estado e assim resolva essa questão aí dessa, vamos dizer assim, dessa escassez de oferta. Agora eu quero falar com você, produtor rural. Você que acompanha o Agro Record e trabalha com o campo, sabe que precisa cuidar muito bem daquilo que cuida do seu patrimônio, as máquinas. E falando em máquinas, não poderia deixar de falar da Soma Festo, que tem mais de 50 anos de experiência e conta com tudo que você precisa para a sua lavoura. Na Soma Festo, você conta com assistência técnica de mecânicos treinados em fábrica, estoque de peças e lubrificantes originais Massey Ferguson, bactericida Diesel Guard, aditivo super concentrado Diesel Pro, solução arrefecedora MF Coolant, discos e mancais de grade Baldan e muito mais, gente. Olha só o time. Vai lá, faça uma visita em uma das unidades ou mande um WhatsApp agora mesmo para esse que aparece na sua tela. Conversa com o time Soma Festo, que está prontinho para te atender. O telefone é o 62-3272-4400. Porque você já sabe, Soma Festo, quem é do campo, conhece. E vamos falar agora sobre as cotações, dar uma olhadinha no mercado. A gente vai aqui então à tela para começar com a cotação do milho, porque a saca de 60 quilos está sendo negociada em Acreúna a R$ 41,87, Doverlândia R$ 39,50. A variação da semana do milho em Goiás é positiva, viu? 2,3%. Agora a gente dá uma olhada na cotação da soja. Saca de 60 quilos está sendo negociada em Anápolis a R$ 129,50. Em Mineiros, R$ 104,50. A gente vê aqui a variação da semana negativa, 1,2%. Pode ser por conta também do impacto da chuva. Vamos lá, arroba do boi. A gente está sempre de olho em como que está a carne, né, gente? Que tem caído bastante o preço do boi. Arroba à vista, olha. Goiânia, R$ 180,83. Na cidade ocidental está sendo negociada R$ 175. Mais queda, gente. Variação da semana em Goiás do boi é negativa, 3,7%. E a gente continua acompanhando essa queda na arroba.
A presença feminina em vários setores da sociedade está cada vez maior, inclusive no campo. A participação das mulheres na agricultura e na indústria agropecuária sempre existiu, mas agora, com o surgimento de cooperativas e cursos de capacitação, essa presença está mais ativa e em posições de destaque. Das pautas para o campo. A jornalista Silvia saiu de Belo Horizonte e mudou a forma de viver e trabalhar. Por conta da alimentação e por querer fazer a diferença na vida das pessoas, ela buscou um outro ramo de trabalho, o campo. Foi no cultivo de hortaliças que a Silvia encontrou uma possibilidade de fazer negócio e ter satisfação pessoal. Muito antes de virar jornalista, eu já tinha vontade de ser veterinária, acabei não fazendo, mas era um desejo meu de trabalhar com o campo mesmo, com a natureza, de alguma maneira. Então, eu vim resgatar esse meu desejo. A produção da Silvia é recente, mas o trabalho começou bem antes, com muita capacitação para a jornalista aprender a cultivar, mexer com a terra, fazer a rotatividade das culturas e viver do campo. Eu vou ter, inclusive, essa semana um técnico do Senar vai vir aqui, vem gratuitamente, vai dar uma consultoria, inclusive voltada para atendimento de escola e hospital. E essa consultoria, tanto técnica no campo, mas como furar essa bolha de conseguir fornecer para essas instituições. Esse conhecimento ele só é possível, né, com essas instituições que promovem isso num ambiente em que a pecuária é muito forte. Então, é que agora a gente está fazendo um trabalho de formiguinha, mas com essa intenção de realmente é um produto muito bom e baratear ele e tornar possível. Se não tiver conhecimento técnico, não é possível, mas esse conhecimento técnico é acessível. Trabalhar com o campo, a gente romantiza um pouco, a gente acha que é tudo azul, verde e colorido, né? E nem sempre é assim, a gente tem desafios, mas uma coisa que eu acho muito importante e que eu até te contei, que eu tenho encontrado muito apoio aqui. Isso é uma coisa que me motiva muito. Toda vez que eu preciso de uma ajuda, até técnica, assim, eu pergunto para uma pessoa, a pessoa está sempre disposta, assim. E é muito curioso, eu não sabia dessa estatística, mas é muito comum as pessoas que trabalham com agroecologia serem mulheres. E agora eu tenho uma rede mesmo de apoio. E está todo mundo me ajudando muito. Isso dentro do desafio, isso tem sido muito bom. Esse espaço aqui era um depósito de entulhos, de várias obras que tem na região. E a Silvia transformou um local que até então era improdutivo em produtivo. Olha a quantidade de culturas que ela tem aqui. Além disso, tem um sistema também de compostagem e tem poço artesiano, que conta com um sistema de irrigação automática que faz o aproveitamento da água de forma sustentável. E aí a gente pegou essa área e falou, gente, o que a gente pode fazer aqui? Eu peguei e falei, gosto muito de planta, de bicho, enfim, de natureza. Eu falei, vamos pensar aqui e a gente tratou da terra, peguei uma consultoria com um agrônomo e ele me ajudou aqui a dar uma limpada na área e a gente resolveu a montagem da horta. Além de sustentável, a produção é orgânica. Nessa modalidade, depois de um ano de cultivo, os produtores recebem um selo de qualidade. A produção da Silvia caminha para conquistar o certificado. Com experiência em comunicação, ela teve a ideia de vender na modalidade delivery. Alface americana. Além de abastecer verdurões e restaurantes, através do perfil no Instagram, o cliente pode selecionar os produtos que serão entregues com todo cuidado no endereço indicado. Chegaram os pedidos.
delivery, por enquanto, só funciona às segundas. E quando falta produto, ah, não tem problema, ela recorre às parceiras, amigas do campo. O propósito, eu acho que de tudo aqui é a gente tomar consciência mesmo da natureza mesmo, que a gente possa usar cada vez mais conscientemente, né, os recursos naturais, que a gente possa produzir, sim, que a gente possa ter uma produção, né, com um manejo humano, né, vamos dizer assim, mas que a gente tenha um respeito pela natureza, que a gente possa usar água de maneira correta, que a gente possa ter o uso de combate à praga de maneira sustentável, sem usar químico, que a gente possa usar o solo de maneira sustentável e que isso chegue até o cliente, não só como um produto saudável, mas que toda essa cadeia seja valorizada, né? A presença das mulheres na agricultura familiar tem aumentado ao longo dos anos, de acordo com dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. As mulheres na agricultura familiar em 2006 representavam 11,4%. Esse número subiu para 16,4% em 2017. A Marina também se enquadra nessa estatística. Técnica em radiologia, trabalhou muitos anos dentro de hospitais, até que resolveu realizar o sonho de vida: respirar ar puro e abastecer a mesa de famílias com produtos orgânicos. Ela e o sócio Maicon arrendaram uma chácara em Bela Vista de Goiás e começaram o cultivo de hortaliças, legumes e algumas frutas, como o morango, ainda em fase experimental. Então a gente está bem no começo, mas a gente está bem feliz com todo o progresso, com tudo que a gente tem aprendido e com a parceria com a Fabev também, que foi essencial na nossa produção. A Marina também contou com assistência técnica e rural do Senar, além do apoio de outras mulheres que empreendem no campo, através da cooperativa Floriá, criada recentemente, e da Associação dos Agricultores Familiares de Bela Vista. Eu percebi o tanto que as mulheres ali estavam um pouco à frente nesse sentido. Nossas lideranças eram todas femininas, porém, tem sempre aquela resistência do mercado e todo esse desafio. Então, a gente decidiu fundar a cooperativa para trazer todas essas forças femininas e também a força dos homens que estão dentro das propriedades, né? A gente não faz nada sozinho. Mas a ideia da cooperativa é a gente deixar com que elas trabalhem no plantio de uma forma tranquila, sem precisar preocupar tanto com a comercialização, que para a agricultura familiar é a parte mais desafiadora. A união faz a força, mas a união feminina, ela é muito potente. Então, eu sinto que esse trabalho que a gente está desenvolvendo hoje já traz, assim, a gente já tem coisas planejadas que vai trazer uma grande visibilidade. Com a produção, a Marina abastece as escolas de Bela Vista e feiras da região. Ela já consegue tirar um lucro para investir mais no negócio e pagar o aluguel da chácara. Para o futuro, ela quer continuar colocando a mão na massa, na terra, e levar esses alimentos para a mesa dos goianos. E nosso plano é realmente focar no que é a demanda das escolas mesmo, que a gente tem muito interesse em continuar fornecendo em grande escala para as escolas e aumentar a nossa produção aqui de beterraba, de cenouras, tentar consorciar para otimizar espaço, e é isso. Falando em levar alimento às mesas, agora eu te conto a história de mais uma mulher que usou a vontade como combustível para produzir tomates e cerejas. O trabalho foi duro, precisou de estudo, projeto, financiamento, investimento e muita garra. Ver essas estufas repletas de pés de tomate é a materialização do sonho da agrônoma, que desde sempre amou o campo e o que vem dele. Minha mãe tinha terra parada e eu falei para o meu marido, falei, amor, vamos tentar buscar alguma coisa que a gente consiga produzir num pequeno espaço. E a gente viu o potencial do tomate cereja, né? É um produto de boa aceitação, de alto valor agregado e com alto valor produtivo. Então, assim, a gente acertou muito nesse ponto.
A colheita aqui é semanal, cerca de 800 gramas a 1.000 quilos. Isso por estufa, a gente está em uma delas. E olha como a planta do tomate cereja cresce, gente. É uma espécie de cipó. Ela vai até o final, dá a volta e eles começam a amarrar para crescer. Por isso que a colheita ela não é uniforme. Do lado de um maduro, ainda tem o verde. O importante é que a produção é constante. A produção aqui é sustentável e livre de agrotóxicos. Para entrar nas estufas, é preciso passar os calçados no calcário para evitar contaminação. Nas telas, são passadas repelentes naturais contra insetos. O cultivo é 100% manual, desde a poda, as amarrações para a planta do tomate subir e até a hora de colher. Nós agora estamos implementando o sistema de anabilização para fazer com que na estufa fique mais fresquinho para as plantas, né? Porque agora vem muito calor e quando a gente não tinha, as plantas sofriam muito. E agora com a nebulização ela vai jogar uma neblinazinha de água sobre as plantas para elas ficarem mais fresquinhas. A Divina nunca tinha trabalhado no campo, era técnica de enfermagem. Ela e o marido compraram uma terra e começaram a cultivar. E ela ainda encontrou oportunidade de emprego pertinho de casa, com a colheita do tomate cereja. Amo trabalhar aqui. Está relativamente há pouco tempo. O que a senhora tem achado da vida aqui mais na roça da cidade, já que a senhora morou tantos anos na cidade? A gente acorda com os passarinhos, com a chuva. É tudo de bom na roça. Essas mulheres têm em comum o propósito de levar uma alimentação saudável para a mesa dos goianos, ajudar a equilibrar a economia local e promover preços atrativos para os produtos que são produzidos aqui, abastecerem feiras, mercados e verdurões. E quando a gente fala de alimentação, a comida traz uma memória afetiva, não é mesmo? Às vezes da infância, dos avós, daquele bolo de chocolate da tia, da carne de panela da vovó, do peixe assado que o pai fazia nos finais de semana, do biscoito para o lanche da tarde que a mãe preparava com tanto amor. Lembra da Silvia, do começo da reportagem? A jornalista queria fazer a diferença na vida das pessoas. Pois é, ela está fazendo. Nós acompanhamos algumas entregas da produtora. E olha só, emoção. Fui criada com a minha mãe muito preocupada com a alimentação mais natural, sem produtos químicos e tudo. Então, ela sempre tinha um hortinho em casa. Então, na verdade, isso aí é um prazer imenso. Te remete à infância. Totalmente. Me traz essa lembrança afetiva. Quem não lembra aí, né, da mãe cozinhando, da avó, da tia, é isso. A comida também resgata essas memórias, além de uma alimentação mais saudável como essa, produzida por essas grandes mulheres. Obrigada, viu, a todas também que ajudaram a gente a produzir, para que vocês conheçam um pouquinho de cada história. São muitas histórias. Mais um intervalinho aqui no Agro Record daqui a pouco, gente, a nossa receita de todo domingo, dessa vez um risoto do Cerrado. Já sabe o que tem, né? Pequi. E claro, a música também é bem raiz com o grupo 10 Cordas. Aqui abraça seu filho Zé Matriarca, generosa mãe gentil, conhecida no Brasil, pelo coração da paz. Voltamos com o Agro Record, já falando de bons números, bons resultados. Goiás abateu 913.700 cabeças de gado entre abril e junho de 2023, uma alta de quase 24% em relação aos três meses anteriores. É quase 26% maior que o mesmo período de 2022. Esse quantitativo de animais abatidos é o terceiro maior da série histórica desde 1997. A quantidade ficou só atrás de 2013. Que bons resultados.
Agora, gente, deixa eu falar com você sobre a melhor picape que você vai encontrar no mercado. Olha só, é a Nissan Frontier 2024. São muitos itens de série exclusivos que você não encontra em nenhuma outra. Só ela tem, por exemplo, a suspensão traseira Multilink, uma tecnologia japonesa de ponta que faz qualquer terreno extremo parecer um tapete. Além de ser 4x4, com motor biturbo para você encarar qualquer desafio. Quer mais? Tem. A Nissan tem mais. Com a Nissan Frontier, até as ofertas são desenhadas para você fazer mais. Você pode garantir hoje a sua Nissan Frontier na versão Attack a partir de, olha só, R$ 227.690 mais taxa zero em toda a linha. Quer um conselho meu? Eu vou te dar agora, porque essa Nissan está muito maravilhosa. Passa já numa concessionária Nissan mais pertinho de você e garanta logo todas essas condições especiais. Essa oferta é por tempo limitado, viu? Então já aponta aí o seu celular para o QR Code para conhecer toda a linha Nissan Frontier, que é desenhada para fazer mais. Agora chegou a nossa horinha gostosa de você aprender mais uma receita. E a de hoje, gente, vai um ingrediente que eu particularmente amo e eu tenho certeza que quase todo mundo adora, é o pequi. Para fazer o risoto do cerrado, como é conhecido, tem que mexer muito, viu? A panela desse jeitinho aqui. Mas tudo fica mais gostoso ao som de uma boa moda sertaneja, não é mesmo? O Leonardo Gonçalves esteve em Anápolis com o grupo 10 Cordas, que vai ensinar a gente a fazer essa iguaria. Alô, alô, Goiânia, alô, alô, Goiás, a viola está chegando, tinindo as cordas, sinais de festança e alegria, harmonia e muita paz. A viola está chegando, tinindo as cordas, sinais de festança e alegria, harmonia e muita paz. Nada melhor do que combinar música com comida. Agora, se for moda de viola, como diz aquele ditado de goiano, aí mistura o chão com a terra. Por isso, a gente vai bater um papo com o grupo 10 Cordas. Seu Celino, como que surgiu aí o 10 Cordas? Bom, assim, a gente partiu da premissa de formar um grupo de violeiros, essencialmente violeiros, né, para representar a história do estado de Goiás, né? E reunimos os amigos, né, todos eles apaixonados pelo instrumento maravilhoso que é a viola caipira, tá? E a partir daí a gente fez o quê? Um brainstorming de ideias para sair o nome 10 Cordas, né? E eu falo assim que aí, daí surgiu várias ideias e um baiano consagrado com a mente bacana, né? Surgiu esse nome, 10 Cordas, e a partir daí ficou o nome 10 Cordas. Então essa foi a primeira premissa, e a segunda foi exatamente o quê? A música que nós fizemos, né, que foi o carro, que é o nosso carro-chefe em todas as nossas apresentações. Então assim, a gente associa aquilo que é bom da música, né, com a nossa cultura, com a nossa história, né, que um pouco desse grupo tem que representar essa história nossa, a história tão bonita, a história, né, do descobrimento do Brasil, né, da a viola que chegou no Brasil através dos portugueses, né, conta-se que os jesuítas trouxeram a viola para catequizar os índios, né? E aí, de boiadas e boiadeiros, histórias e mais histórias do nosso estado de Goiás, né, a gente frisou esse tipo de coisa para fazer esse grupo chamado Grupo 10 Cordas. O grupo é novo, mas vocês já estão aí na estrada se apresentando, né? A gente tem aí praticamente 2 anos, né, de existência do grupo, tá? E a gente já consegue, né, a gente já fez algumas apresentações de teatro, né, nós estamos com a turnê aí nas principais cidades do estado de Goiás, já tocamos em Anápolis, em Rio Verde, Quirinópolis, na própria cidade de Goiás, nós fizemos lá o aniversário de Goiás, em Umas, e agora no final de semana a gente tocou a partida de Goiás e nós vamos fechar essa turnê, né, com a graça de Deus, em Goianira. Inclusive, pessoal, a gente observa aqui que é uma mistura de gerações, né? Você é o mais novo, então, da turma, Isaí? Mais novo. O mais novo da turma. Como que você despertou esse desejo aí, esse gosto pela viola? Desde menino, desde criança, né? Por influência dos meus pais. Meu pai sempre foi no meio musical, sempre cantou, tinha dupla.
E eu sempre gostei, sempre tive no meio, meu avô tinha fazenda. E aí eu apaixonei pelo som da viola e foi paixão pela primeira vista. Por onde vocês passam, qual é aquela música que não pode faltar no show? Ah, cara, tem muitas. Esses clássicos, né? Perdi a ilusão da vida, porque seus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor. Vou falar agora igual o locutor de rádio sertaneja. Aô, modão! Se é modão, nós acha bom. Seguinte, vamos dar uma pausa aqui pros meninos, porque tem receita da boa e a gente vai na cozinha. E se for em fogão a lenha, ó, receita em fogão a lenha é muito melhor. Nossa senhora, você tá doido. Como eu falei, a nossa receita será feita no fogão a lenha. Os ingredientes já estão aqui, ó, no rabo do fogão. A gente vê que tem... frango, queijo, manteiga, piqui, ó. Oh, para os goianos, isso é um prato cheio, palmito, cebola e arroz. Qual que é a nossa receita então, Gabriela? Oi, então, hoje a gente vai fazer um risoto do Cerrado, tá? Que é bem voltado mesmo pro nosso estado, uma coisa criada totalmente pros goianos, porque tem o nosso famoso piqui, né? E é uma receita, assim, também que a gente desenvolveu lá na cidade, foi feita pensada mesmo pra cidade, pra uma comemoração na cidade. Então é bem voltada pro pessoal aí. Quando ela fala em cidade, pessoal, é porque ela é de Goianésia e lá esse prato sai bastante, o pessoal gosta. O pessoal adora, né? Assim, não tem... Acho que é muito difícil a gente pegar um goiano e falar que tem um piqui, que ele não fica, pelo menos, curioso para experimentar ali, né? Se tratando de risoto, eu gosto de, especialmente, colocar uma quantidade generosa de manteiga, sabe? Ou de azeite, se a base for o azeite. E aqui eu vou derreter minha manteiga e já vou vir grelhar o nosso frango para ele pegar aquele douradinho, porque frango branco ninguém merece. Enquanto a Gabriela coloca o frango aqui, olha o detalhe, pessoal, nós estamos mesmo... tipicamente num fogão a lenha, um fogão caipira e panela de barro. Panela de barro para dar aquele sabor bem caipira mesmo, que é o que a gente está procurando aqui hoje. Enquanto o frango está dourando, aproveita que tem uma água aqui. Que água é essa? Então, primeiro, esqueci antes de colocar o frango, a gente vem com uma caçarola de água, que eu coloquei 1,5 litro de água, pra galera, 0,5 litro de água para cada concha de arroz, com caldo de legumes e de galinha. Quando eu falei que a gente consegue fazer uns atalhos, é isso. O legal de um risoto é você fazer seu próprio caldo, mas como a gente não tem tanto tempo, e quando você quiser fazer com a galera sem tempo, a gente já coloca os caldinhos prontos ali para dar uma agilizadinha no processo. Está aqui no rabo do fogão, primeiro a cebola. Já é bem ao mesmo tempo mesmo, tá, Leonardo? A gente pode pôr bem junto, não tem problema. A gente vai... O alho picado, já amassadinho. Tá amassadinho, bem pouquinho sal, gente. Não, tenta não pôr tempero no risoto antes de você colocar água, porque essa água já tá temperada, entendeu? Então a gente vai finalizar o sal no finalzinho mesmo. Já tá no ponto agora? Já, a nossa cebola já tá bonitinha, ela já clareou, tá, gente? Não dourou demais, porque eu não quero que ela apareça lá douradinha lá no meio do risoto. E a gente vai pro nosso arroz. Por que que tem que ser o arbóreo? Então, o arroz arbóreo, ele é um arroz italiano, ele é próprio a risoto. A primeira receita de risoto foi criada com arroz arbóreo, mas o mais importante é que ele tem amido. E então é muito importante esse amido soltar pra gente ter aquele caldinho grosso do risoto. O arroz normal também tem, mas o arbóreo tem uma quantidade muito maior. O que não pode faltar no risoto é um vinho branco seco, não é verdade? Sim, agora nesse caso a gente está usando um vinho branco seco porque é um risoto claro. Se você for fazer um risoto de carne e quiser colocar um vinho madeira, um vinho vermelho, também pode. Não é uma regra, tá bom? Tem uma quantidade aí? Aqui eu coloquei duas xícaras de arroz, então eu vou usar duas xícaras de vinho, no caso. Mas pelo olho aqui eu já sei, não vou medir, tá, galera? Mas é um para um, uma xícara de arroz, uma xícara de vinho e aí por adiante. Enquanto isso, a água...
está esquentando ainda. A Gabi ainda não começou a usar a água para cozinhar o arroz arbóreo. Agora está dando uma mexida direito, né? Mexer bem. Aqui, Leonardo, nesse passo, agora o que a gente vai fazer? A gente vai esperar esse vinho secar, esse álcool evaporar, porque a intenção aqui é o quê? Utilizar esse álcool para soltar bastante o amido do arroz. A gente não quer aparecendo gosto de álcool. Então a gente vai deixar ele evaporar bem aqui e vai fritar esse arroz aqui mesmo, vai começar a pregar um pouquinho na panela e a gente vai começar a pôr nossa água. Aí agora o nosso arroz secou todo aquele vinho que a gente falou antes, né? Deu uma fritadinha pra gente soltar. Agora daqui pra frente a gente não vai mais parar de mexer esse risoto. É a parte chatinha dele, mas é uma das partes mais importantes. A gente vem e coloca até cobrir. No caso aqui eu coloquei 3 conchinhas, tá? E vou mexer. E vou mexer aqui até essa água secar e vou repetir esse processo mais umas 5 ou 6 vezes, dependendo da textura do arroz, tá bom? Enquanto ela continua fazendo o risoto, a gente vai com mais música. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo bem. Dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo bem. Pois é, pessoal, vou fazer o seguinte, enquanto eles vão beber uma aguinha, agora eu vou experimentar. Parece que o nosso risoto já tá pronto, porque a Gabriela tá ali, ó, já chamando a gente. Vamos embora lá? E agora eu vou colocar o piqui. O piqui é um pouquinho durinho, por isso que a gente já vai pôr ele agora, pra ele dar uma cozinhadinha e soltar o sabor naquele arroz, tá bom? Esse piqui é o em conserva, né? Isso, então, o que que acontece? Como eu trabalho com restaurante, eu tinha que usar um produto que eu ia achar o ano inteiro. E o nosso piqui é muito sazonal, a gente só acha agora no fim do ano, então não podia usar ele in natura. Aí eu optei por usar o em conserva. E como eu vou cozinhar ele ali, ficou ótimo, não deu nenhuma diferença de usar o de conserva, tá? Aqui, ó, eu queria mostrar pra vocês que eu deixei uma pétalazinha, tá vendo? Que a gente vai enfeitar em cima, super bacana, pra dar esse chãozinho pra servir pra galera aí, né? Pra fazer risoto, nunca pode colocar água de uma vez e nem tampar. E nem tampar. A gente não põe água de uma vez, porque senão com muita água o arroz não entra em atrito um com o outro e não solta aquele amido que eu falei lá no começo. E se a gente colocar muita água e tampar, você não vai mexer, não tem como, um processo, né, que é errado. Então não tampa risoto, tá? A gente vai até o final assim, desse jeito. E agora a gente já tá finalizando a receita, né, Gabi? Estamos já aqui na nossa última água, ela já foi colocada, nosso risoto tá super cremoso. Eu vou colocar o meu queijo, esse é o queijo Minas padrão, ele é um queijo que não derrete, tá, gente? Ele vai ficar inteirinho assim mesmo o risoto, porque eu quero a textura. O risoto já é cremoso, eu não preciso de um queijo pra ficar cremoso ali dentro, então eu quero uma texturinha de queijo mesmo, tá? Gente, então aqui eu não desliguei o fogo, mas eu tirei a panela do fogão. E agora eu vou terminar de colocar meus ingredientes. Vou colocar o palmito e vou colocar a salsa. E aqui, para finalizar, é muito importante esse passo. O risoto sempre tem que ser finalizado com uma gordura. O que é uma gordura? No meu caso aqui eu estou usando nata, que eu acho que combina bastante com essa questão aqui do cerrado, do piqui. Mas pode ser uma manteiga de leite, pode ser até mesmo um azeite. Eu sempre prefiro nata ou manteiga de leite. E muito importante, tem que estar gelado. Tá? Gelado e com fogo desligado, porque aqui ela só vai virar um creme, ela não vai derreter e virar manteiga de volta. Cheirinho tá bom demais, viu? E nada melhor que terminar essa reportagem com comida boa e também com música. A Gabi tá chegando aqui com o risoto do Cerrado. Obrigado, Gabi. Senta aqui do nosso lado para curtir música boa, música raiz. Veja só o nosso prato, a flor do piqui tá muito bonito aqui. Eu vou experimentar agora. Vamos fazer o seguinte, vamos terminar com Pagode em Brasília? Vambora? Vamos lá. Quem tem mulher que namora, quem tem burro e pagador. Quem tem a roça no mato, me chama que jeito eu dou. Eu tiro a roça no mato, sua
de matéria. Obrigada, um beijo para todo mundo. Fiquei com uma vontade de comer esse risotinho com piqui, hein, gente? Faz aí, viu? Na sua casa, manda fotinho depois pra gente. O Agro Record de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho de sempre. Um excelente domingo e uma semana abençoada. Até o próximo domingo. Tchau.